As mãozinhas alegres do Caio sinalizam. A espera pela vaga na creche pode finalmente ter acabado. Esse pequeno tem 1 ano e 2 meses e desde que era menorzinho ainda esperava por uma oportunidade de entrar no CMEI. A vovó que cuida dele está ansiosa por uma das 120 vagas. Eu tenho expectativa de conseguir uma vaga aqui, né? Vou colocar o nome dele na lista de espera, né? Fazer a pré-matrícula. E eu tô com expectativa dele conseguir. A obra do CMEI do Jardim do Cerrado 4 é um sonho antigo que se arrastava há 5 anos. Como essa obra foi paralisada em 2015 e foi retomada pela prefeitura no ano passado, a ideia era acelerar para tentar entregar o quanto antes. Aproveitaram a estrutura que já existia, são placas de concreto revestidas de PVC, segundo a prefeitura, muito resistentes. Aqui nesse CMEI serão 8 salas para atender crianças de 6 meses a 3 anos de idade. O CMEI chega num momento importante porque a gente tem um problema enorme de falta de vagas aqui em Goiânia na educação infantil, justamente. A falta de vagas em escolas e creches de Goiânia era um dos principais problemas da prefeitura. O secretário de Educação e o prefeito Iris Rezende consideram que houve avanço nessa área. Indiscutivelmente, nós nos debruçamos sobre as questões mais urgentes. E uma delas era justamente a área da educação. Um número um tanto elevado de crianças sem uma vaga no CMEI, porque a importância dos Centros Municipais de Educação Infantil é, sobretudo, agasalhar num ambiente de educação o filho da mãe que trabalha fora durante o dia e não tem onde deixar a sua família. A maior parte do dinheiro para construir o CMEI veio do governo federal. O ministro da Educação, Milton Ribeiro, também esteve na inauguração e foi recebido com o título de cidadão goianiense. O MEC publicou uma portaria na última quarta-feira recomendando o retorno às aulas a partir do início do ano que vem. Mas a medida gerou polêmica entre os reitores das instituições de ensino. Hoje, Milton Ribeiro garantiu que o assunto volta a ser discutido nessa semana. A decisão do governo, a orientação do governo é o retorno presencial. Agora, como isso será feito? Nós primeiro ouvimos o mundo acadêmico e agora na segunda-feira, nessa próxima semana, retornaremos o assunto. E agora nessa semana devemos decidir quando será o retorno. Vamos indicar sempre, mas isso tem que ficar claro, sempre com respeito às normas de biossegurança. Em nenhum momento a volta a qualquer custo. É isso que tem que ficar claro para toda a nossa população. Em Goiás, o clima também é de indefinição ainda. Mas o governador Ronaldo Caiado trouxe uma previsão otimista. Ele acredita que já teremos vacinação no estado no início de 2021. No momento em que você vê, tá certo, a Europa já iniciando a parte da vacinação, vários países da Ásia também já iniciando o processo de vacinação, eu tenho certeza absoluta que no meio de janeiro para fevereiro nós iniciaremos a vacinação no nosso estado de Goiás.